terceiro ano do ensino médio, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem. Iniciamos agora a semana 2 do volume 2 do nosso PET, da nossa apostila. Conforme vimos um pouco na semana 1, a Primeira Guerra Mundial, nós analisamos a Primeira Guerra Mundial muito a partir do modelo capitalista, muito a partir dos desdobramentos do capitalismo mais avançado, da Segunda Revolução Industrial, da formação de várias grandes corporações, né, a reunião de várias empresas num poderio impressionante, e a formação de novos estados nacionais que, em conjunto com essas grandes empresas, grandes aglomerados, grandes corporações, acabou levando as potências centrais a uma guerra, a um conflito que vai ser conhecido como a Primeira Guerra Mundial. E Primeira Guerra Mundial porque esses estados nacionais tinham colônias, territórios que eles exploravam em várias outras partes do mundo, e essa guerra acaba, portanto, de alguma forma interferindo, ou se não diretamente, mas indiretamente, em todos os territórios do planeta, em todas as nações, ou seja, todos acabam sentindo de uma forma ou de outra os efeitos desse conflito. Nesta semana 2 nós vamos ver este período do fim da Primeira Guerra Mundial até a década de 30, o início da década de 30, e nós passamos, portanto, três grandes pontos que nós vamos ver aí. Em plena Primeira Guerra Mundial, 1917, a Rússia, que estava travando a Primeira Guerra Mundial, se retira, porque também travava uma guerra interna, que vai ser conhecida como a Revolução Socialista, né, a Revolução Russa de 1917. Um segundo ponto que nós vamos ver é que a partir da década de 20 se iniciam os chamados movimentos fascistas na Itália e na Alemanha, né, o fascismo italiano, depois o nazismo alemão, que vão ter um impacto também imenso, né, inclusive gerando a Segunda Guerra Mundial. E a crise da democracia liberal e do capitalismo, na crise de 1929, a quebra da Bolsa de Nova York, o grande crash da Bolsa de Nova York em 1929, e os efeitos que isso tem no mundo capitalista e em todas as economias integradas a esse universo capitalista. Então são três pontos, esses três pontos que nós vamos estudar e pegando hoje na Revolução Russa de 1917. Este conteúdo está entre as páginas 48 e 55 do nosso livro didático. O próprio texto diz até o início do século XX o que era a Rússia. A Rússia era um estado em grande parte feudal, um estado em que ainda havia uma série, ainda que não oficialmente por leis, algumas leis que haviam sido já abolidas, inclusive a lei da servidão, que foi abolida em 1860 e pouco, né? Mas o sistema de funcionamento do país, a lógica econômica, a organização, as organizações familiares, era tudo ainda muito ligado ao absolutismo do seu grande governante supremo, que era o Czar, que para a grande maioria da população ainda havia a validade do direito divino do rei, ou seja, em última instância, né, você ir contra uma autoridade, a autoridade do rei, do Czar, no caso, o imperador russo, é como se você fosse contra o próprio Deus, contra a vontade do próprio Deus. E um país extremamente grande geograficamente, não precisa nem dizer que é o maior do mundo até hoje, em extensão geográfica. Mas uma sociedade extremamente marcada por formas arcaicas de relação de trabalho, de relações familiares, de relação social, né? Então havia a Rússia, nesse início do século XX, era considerado para todos os efeitos uma nação extremamente atrasada de vários pontos de vista da história e, aos olhos da modernidade, algo completamente arcaico, quase um fóssil vivo das relações políticas, econômicas, da relação entre política e religião e etc. Isto sem contar na disparidade
até mesmo pelo tamanho geográfico, de diversidades. Dentro da Rússia existiam várias etnias, várias nações, várias culturas, vários povos, e muitos, a partir do Ocidente para o Oriente, que sequer falavam o idioma russo ou dominavam o alfabeto cirílico. Quer dizer, era uma amálgama, era uma mistura de vários povos, mas que se mantinham unidos pela força deste Estado imperial, ou seja, esse Estado russo é que mantinha a ordem e a união dessas várias diferenças nesse imenso território. E o ponto social mais importante para nós é que 80% da população russa era composta por camponeses. Camponeses, populações rurais, empobrecidas, sem propriedades, que orbitavam ao redor das grandes famílias proprietárias de terras e trabalhavam nesses domínios senhoriais, quase um modelão clássico de um castelo feudal. Vocês devem se lembrar que lá na semana, lá na apostila 1, durante os nossos debates aí sobre o Brasil, nós falávamos dessa tensão entre tradição e modernidade, ou seja, o Brasil entrando do século XX, saindo do século XIX, entrando no século XX, era um país que buscava, em alguns pontos, a modernização, mas vivia ainda estruturas arcaicas, estruturas antigas, essa contradição, esse choque, esse conflito entre tradição e modernidade. Na Rússia, da mesma forma. Aliás, em todas as nações do mundo você tem essa questão, mas em alguns lugares de uma maneira mais intensa ou mais evidente. E a Rússia certamente foi um desses lugares. Tentou-se modernizar em vários sentidos, algumas reformas que o czar Alexandre II e depois o Nicolau II tentou implementar, mas era muito pouco e eram sempre mais reformas de fachada do que propriamente um avanço ou uma modernização de fato. E é nisso que está o contexto das nossas atividades sobre esse movimento da Grande Revolução Russa de 1917. Por volta de 1890, a Rússia inicia uma industrialização, ou seja, começa a mudar um pouco esse cenário de país rural, eminentemente rural, 80% da população, né, de camponeses. Essa industrialização leva ao aumento da população urbana e ao surgimento de grupos operários, de trabalhadores urbanos, trabalhadores das fábricas. Esse surgimento de um grupo operariado vai trazer importantes organizações e difusões de ideias entre a população em geral. É justamente nessa nova realidade de cidades industriais que começa a tomar corpo as ideias do comunismo, do que a gente vai chamar de comunismo, mas depois a gente entra no, um pouco na discussão socialismo-comunismo, tá? Mas as ideias comunistas começam a entrar com muita força nesses ambientes fabris. Bom, resumindo, de vários pontos de vista, a Rússia era um país extremamente contraditório, extremamente complexo, porque nós vamos ter, então, na virada aí do século XX, portanto, nós, recapitulando, um estado imperial com uma população rural imensa e o início de uma industrialização de políticas desenvolvimentistas ou modernizantes. A Ucrânia, por exemplo, em vários lugares da Ucrânia, que integravam esse Império Russo, nós tínhamos minas, atividade de metalurgia, perdão, não minas, atividade metalúrgica avançada, havia o investimento de capitais ingleses e franceses que criaram várias cidades industriais na Rússia, mas nada comparado às grandes potências da Europa Ocidental. Portanto, o país cheio de contradições, cheio de contrastes, de uma aristocracia extremamente luxuosa e que vivia de privilégios em palácios magníficos. Leiam Tolstói e Dostoiévski, sobretudo, tem vários outros autores, mas Tolstói e Dostoiévski, que vocês não vão se arrepender, leiam esses autores, são autores maravilhosos. Talvez entre os 10 maiores da história da humanidade.
E a Rússia realmente era um campo muito fértil devido a essas complexidades históricas que todo aquele imenso território observava. Então nós temos essa Rússia aristocrática, ou essa Rússia histórica conservadora, e uma Rússia que se modernizava. Mas essa Rússia que se modernizava ainda assim estava sob os ditames do czar. A Rússia que se modernizava estava sob a legislação, sob o controle do imperador. Portanto, a formação desse operariado vai se aliar a um descontentamento popular cada vez maior com o autoritarismo do czar e as corrupções, né, a grande corrupção desse Estado Imperial Russo. E isso vai dar origem a uma série de movimentos, inclusive movimentos de luta armada contra essa autoridade do Estado Imperial. Em 1881, por exemplo, os Narodniks, que era um desses grupos, assassinou o imperador, o czar Alexandre II. E na virada para o século XX, quase na virada do século XX, é fundado por Vladimir Ulianov, o Lenin, famoso Lenin, nome muito importante nesse contexto todo da Revolução Russa. O Lenin, como uma dessas principais lideranças, né, um dos fundadores do Partido Operário Social Democrata Russo, o Posdra. Desse partido, 5 anos depois, 1903, vão se dividir dois grupos, os bolcheviques e os mencheviques. Portanto, dentro desse Partido Social Democrata Russo, duas linhas se dividem aí, né, entre bolcheviques e mencheviques. Ambos defendiam o socialismo. No entanto, os mencheviques defendiam uma via mais institucionalizada e gradual, ou seja, por meio da tomada do Estado em eleições, em pequenas reformas, se chegaria ao socialismo, enquanto que o grupo dos bolcheviques, inclusive com a liderança do Vladimir Lenin, os bolcheviques defendiam uma revolução. Defendiam uma mudança radical, a revolução proletária, ou seja, o partido apoiado em militantes devidamente disciplinados e conscientes, tomaria o poder e, por meio dessa tomada do poder do Estado, criariam um Estado socialista, ou seja, seria um salto em vez dessa transição moderada dos mencheviques, algo mais radical, algo mais direto, que seria a essa instituição de um Estado socialista, ou seja, os bolcheviques eram os militantes dessa causa. Um fator externo importante em toda essa história foi a guerra entre a Rússia e o Japão, que terminou com a vitória japonesa em 1905, essa humilhação para o governo do czar, né? O Japão, uma ilhazinha, a Rússia, que era uma extensão imensa de território, e todo um histórico de poderio naval e etc., de guerras e heróicas. Lembramos da guerra da invasão napoleônica à Rússia em 1812, né, e várias outras guerras, tal. E a Rússia perdeu essa guerra para o Japão, a condição econômica se deteriorou, essas condições sociais pioraram, e aí, né, nesse cenário todo, há uma série de protestos, de greves, de movimentos que se intensificam contra o poderio do czar, do imperador russo, e esses movimentos são reprimidos pelo exército imperial, ou seja, o exército reprimindo, né, o seu próprio povo, e isso vai ter um peso muito grande nesses próximos 15 anos da Rússia. Essa repressão do governo imperial acaba aumentando ainda mais a adesão popular e a participação de camponeses e operários nessas propostas dos mencheviques, mas sobretudo dos bolcheviques, a proposta de instauração de um Estado socialista. Outro evento externo, e aí uma tentativa do governo imperial, do governo do czar Nicolau II, de desafogar esses conflitos internos da Rússia, ou seja, expandir mais ainda esse império e mandar esses problemas para fora ou importar as soluções, foi a adesão da Rússia à Tríplice Entente, àquela
aliança militar da Primeira Guerra Mundial, que colocou a Rússia ao lado da Grã-Bretanha e da França contra a Alemanha e Áustria-Hungria, ou seja, a Rússia durante a Primeira Guerra Mundial, né, apoiando a Grã-Bretanha e a França. E isso era também uma tentativa do czar de tentar desafogar esses conflitos internos que ocorriam na Rússia. No entanto, essa tentativa sai pela culatra, né? E aí esse movimento ele acaba ganhando mais peso ainda e termina sufocando o Estado, o poder do czar, o poder desse Estado Imperial Russo, que acaba implodindo em 1917. Logo em fevereiro de 1917, todo esse movimento, a entrada da Rússia na guerra foi um grande erro do czar, e toda essa estrutura do czarismo, desse Estado Imperial Russo, vai ruindo ao ponto de, neste mesmo mês, fevereiro de 1917, o czar é forçado a abdicar, ou seja, ele abre mão do trono, e aí nós temos o primeiro grande ato dessa revolução socialista russa. Mas nesse primeiro momento, quem assume o controle do país, no fim desse estado czarista, é o Partido Socialista Revolucionário, que apesar de se chamar Partido Socialista Revolucionário, era ligado aos mencheviques, ou seja, aquela ala mais moderada, né, lá daquele partido fundado em 1898, que se dividiu depois de 1903. Então, essa ala mais moderada previa gradualmente a adoção de medidas, pouco a pouco, até a concretização de um Estado socialista. Ou seja, havia uma diferença significativa nos meios para se chegar a essa finalidade. Este governo provisório dos mencheviques, no entanto, não teve uma vida muito longa, porque os bolcheviques, aqueles mais radicais, foram ganhando cada vez mais as ruas, ganhando cada vez mais a adesão da população, dos operários, de camponeses, foi ganhando cada vez mais peso, liderados muito pelo Vladimir Lenin. E vale lembrar, mais uma vez, a situação da Rússia, né, envolvida na Primeira Guerra. Os bolcheviques envolviam a saída imediata, exigiam a saída imediata da Rússia da Primeira Guerra. Muito desemprego, muita miséria. Todo esse cenário foi levando a uma perda de apoio aos mencheviques, né, àquele governo provisório. Então se passa fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. Quando chega em outubro de 1917, nós temos aí o segundo grande ato dessa revolução socialista russa, que é a grande revolução socialista soviética. Ou seja, a ala bolchevique finalmente conseguiu chegar ao poder. Portanto, qual era o cenário entre fevereiro e outubro de 1917? Havia o Partido Social Democrata, menchevique, né? De um lado, havia radicalização à direita, ou seja, aqueles que queriam o retorno da monarquia, o retorno do czarismo. E à esquerda havia radicalização dos bolcheviques, querendo a adoção direta do socialismo. Ou seja, esses mencheviques ficaram no meio, né, de vários conflitos, sem contar a Primeira Guerra Mundial. A partir do momento que toma o poder, quais medidas essa ala bolchevique toma? Primeiro, confisca terras da igreja e da aristocracia, no caso, a Igreja Ortodoxa Russa, e terras da aristocracia, daquelas grandes tradicionais famílias nobres que viviam em suas propriedades rurais, em grandes propriedades, grandes domínios rurais, alguns palácios, etc. Propriedade privada, propriedade particular é abolida, ou seja, né, ela é proibida, sobretudo minas, o controle de minas, fábricas, ela é transferida para o Estado. Esse governo revolucionário colocou também na mão de trabalhadores, de conselhos de trabalhadores, a gestão das fábricas, de empresas, e decretou também liberdade de expressão, imprensa e greve. Eu estou dizendo decretou, né? Se havia ou se não havia, a gente sabe que à medida que essa revolução avança no século XX, né? Depois 30, 40, 50, esse Estado vai ficando cada vez mais centralizado e
e ditatorial, né? Mas o fato é que ali no início havia essa decretação de liberdade de imprensa, liberdade de greve e liberdade de expressão. O que nós temos no cenário geral após outubro de 1917? Mais conflitos, porque essa jovem república socialista, soviética, né, russa, ela vai se deparar com duas frentes de combate. Primeiro, os anti-bolcheviques. Quem era anti-bolchevique? Os mencheviques, os social-democratas, os anarquistas e os monarquistas, aqueles que queriam o retorno do czarismo. Todos esses eram inimigos, se tornam inimigos dos bolcheviques. Então isso eram problemas internos. E do ponto de vista externo, várias nações capitalistas acabam se organizando no sentido de impedir o fortalecimento e a consolidação desses ideais bolcheviques, ou seja, nações capitalistas lutando para restaurar o capitalismo na Rússia. E há uma série de coligações, portanto, que buscavam impedir a consolidação desse Estado soviético. Os bolcheviques, então, organizaram um exército chamado Exército Vermelho, e esses inimigos do Exército Vermelho se coligaram no chamado Exército Branco. Em 1921, finalmente, o Exército Vermelho se consolida, consolida esse processo esse processo de vitória, né, de consolidação da linha bolchevique ao longo de todas esses anos, né, revolucionários na Rússia. Nestes 3 anos de guerra é adotado o que nós chamamos do comunismo de guerra, o rígido controle do Estado sobre a produção e distribuição de riquezas, de alimentos, e a censura, a imprensa, o controle de informações. Então, esses 3 anos são muito decisivos na constituição deste Estado socialista soviético. A Rússia, mais uma vez, saía com muitos problemas, uma grave crise social, miséria, desemprego, né? E isso forçou, ainda em 1921, o ano que o Exército Vermelho finalmente vence, né, seus inimigos, forçou a adoção de uma política econômica, a chamada NEP, não, Nova Política Econômica no seu original em russo, que o Vladimir Lenin, como líder dessa república, foi obrigado, como ele mesmo dizia, a dar um passo atrás para dar 2 passos à frente. Ou seja, um passo atrás era no sentido de retornar a algumas práticas capitalistas, né, algumas práticas que não eram condizentes com aquela ideologia do socialismo como um todo, né? E vale lembrar que essa política capitalista, ou que a gente pode chamar de uma economia mais liberal, ela vai se dar justamente na economia, não na política. Ou seja, essa adoção de algumas práticas capitalistas era para dinamizar a economia russa, no sentido de que ela precisava desse estímulo capitalista em alguns pontos estratégicos para retomar a sua condição e daí sim conseguir um momento, uma realidade possível da coletivização e da construção do socialismo. Em 1922, o poder que era dado a esses grupos operários, os sovietes, ele passou a ser concentrado nas mãos do Estado, sobretudo com as iniciativas do secretário-geral do Partido Bolchevique, Joseph Stalin. A partir desse momento, 1922, e isso se intensifica ainda mais após a morte de Lenin em 1924, havia o debate, que você pode encontrar na página 54 do nosso livro didático. Esse modelo adotado na Rússia, ele deveria ser internacionalizado ou ele deveria ficar somente restrito a essa República Soviética Russa? Aí nós temos uma outra divisão
ideológica entre os partidários de Stalin e os partidários de Leon Trotsky. O Leon Trotsky defendia a internacionalização da Revolução Russa, enquanto que Stalin e seus apoiadores defendiam que essa revolução ficasse restrita àquele universo das repúblicas geograficamente próximas à Rússia, que vão ser absorvidas, e essa absorção da República Socialista Russa vai dar origem à União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. No caso do socialismo e da relação capitalismo-socialismo-comunismo, nas ideias, nas teorias, na teoria, na grande teoria, que vai ter uma série de, né, detalhes e outros ajustes, mas na grande teoria, a ideia geral é que a economia capitalista desenvolvida, né, ela gera as condições para que os trabalhadores, que são aqueles que geram a riqueza, mas que não ficam com a riqueza, porque essa riqueza ela é privatizada, ela é apropriada por alguns, que nós vamos chamar de burgueses ou classe burguesa, né? Então a burguesia é aquele grupo social, na definição marxista, né, que detém os meios de produção, né, os donos das máquinas, os donos dos meios. Os trabalhadores irresistivelmente formam a maioria. Mas não é a maioria do poderio econômico, é a maioria da força que produz essa riqueza. Então, a partir do momento que essa maioria toma consciência, né, de que ela é quem produz essa riqueza, ela toma o Estado, que seria a transição, a ditadura dos trabalhadores, a ditadura do proletariado, né, então, sobretudo dos trabalhadores urbanos, e essa ditadura do proletariado seria o Estado socialista, onde haveria coletivização dos meios, né, por meio do Estado. E essa coletivização dos meios se daria cada vez mais, né, tornando essa sociedade de uma sociedade antes capitalista e classista, ou seja, dividida em classes sociais, para uma sociedade sem classes sociais. E no momento que se chegasse a uma sociedade sem classes sociais, seria o momento final do comunismo, tá? Então, na grande teoria, nós temos, né, essa ideia do desenvolvimento da sociedade capitalista, gera as condições para o surgimento de uma sociedade socialista, e essa sociedade socialista caminha para uma sociedade comunista, onde não haverá mais desigualdades, onde todos seremos iguais, né? E isso dentro da teoria do socialismo científico, né, identificado com o marxismo. Claro que há várias outras contribuições a essa teoria, mas eu estou apenas explicando isso em sociologia. Você vai estudar um pouco mais nas aulas de sociologia. Então, essa é a grande teoria, né, que na diferença, na base ali dos mencheviques e bolcheviques, está essa discussão. Se é possível, né, você pular algumas etapas da sociedade capitalista, porque a Rússia passou em muitos aspectos diretamente de uma sociedade pré-capitalista feudal para uma sociedade socialista, sem passar pelo estágio do desenvolvimento do capitalismo. Então existe toda essa discussão sobre a Revolução Russa, que de todo modo muda a história do século XX, muda a história da humanidade e é cheio de novas investigações, críticas, estudos e descobertas. Nossa atividade 1 fala sobre o fim da servidão na Rússia. Sempre é uma comparação, fim da servidão na Rússia em 1861 e o fim da escravidão no Brasil em 1888. Sempre tem essa comparação, Brasil e Rússia, né? O primeiro texto traz justamente essa abolição da servidão na Rússia, mas a transformação desses servos de famílias de aristocratas para servos do Estado, ou seja, o Estado russo, ainda sobre a forma de czarismo, acaba com a servidão, mas essa acabar com a servidão significava que ele, Estado, assumiria esses servos para o controle dele, tiraria dessas famílias aristocratas e passaria para ele, né? Então, a atividade 1
é sobre esse assunto. E a atividade 2, muito, muito, muito interessante, que fala sobre a importância das escolas na formação, né? Olha a doutrinação esquerdista, comunista, sei lá o que mais, né? E o primeiro texto é muito interessante, fala disso, né? Da formação das escolas, de uma consciência, de participação política desse grupo do operariado, complementando com o texto 2, que é uma carta de um grupo de operários à majestade, ao czar da Rússia, dizendo que, né, o czar deve proteger o seu povo, que somos nós, somos operários, né, nós, nossas mulheres, nossos filhos estamos desamparados e tal. É uma petição, né, uma carta, de direitos desses operários ao czar, que foi. Essa carta foi, né, solenemente, ignorada, mas é interessante porque esses dois textos colocam a questão da formação. E muito dessa formação política vai se dar numa base quase que escolar, ou seja, esses conselhos dos trabalhadores, né, os sovietes, eles vão ter um trabalho de formação, pedagógica muito grande para com a população em geral, mas sobretudo entre camponeses e operários urbanos. E isso vai ter um peso enorme na constituição dessa Revolução Russa, certamente. Então, essas são as duas propostas de atividades e qualquer dúvida, estamos à disposição em todos os meios que vocês puderem acessar para conversar. Qualquer dúvida, por favor, entre em contato que nós estamos aqui para isso. Perfeito? Então é isso. Essa foi a nossa semana 2. Espero que tenha sido bem resumida e bem clara e bem objetiva e bem simples, de maneira a melhorar o entendimento do nosso assunto. Perfeito? Então, é isso. No mais, um abraço a todos. Esperamos voltar o mais breve possível, porque, né, estamos precisando. Saudade de todos e até mais, gente. Isso aí. Tchau, tchau.